Salve, salve, rapaziada, como é que vocês estão? Tranquilidade? Família, é o seguinte, cara, vamos começar aqui mais um vídeo cabuloso, rapaziada. Dessa vez estamos aqui, ó, do prata ao global. Vocês gostam tanto, não gostam? Passando aquela dica selvagem. E, rapaziada, você quer jogar bem? Quer ficar bom, cabuloso no CS, cara? É o seguinte, eu faço uma mentoria para ajudar você a evoluir com dois pés na porta. Para quem não sabe, a mentoria eu não vou jogar com você. Na verdade, eu e você vamos entrar num servidor privado e também no Discord para eu te ensinar as ratarias e fazer você ficar bom de verdade no CS e abrir a sua mente, fechou? Eu garanto, rapaziada, abre muito a sua mente. Quem tiver interessado na mentoria, família, chega lá no meu WhatsApp. O WhatsApp é esse que tá aparecendo na tela de vocês aí. Me chama lá com dois pés na porta. Ou então pode ir no meu Instagram e me chamar lá também, fechou, rapaziada? Tamo com tudo naquele jeitão. Família, é o seguinte, vamos começar aqui mais um episódio do Prato Global, naquele jeitão. E antes de começar esse episódio, eu queria muito pedir para você, cara, dar uma corridinha lá no nosso canal de vlogs. Eu tô começando a postar vlogs para vocês agora, fechou? Corre lá, assiste o vídeo novo que eu soltei, cara. Tá saindo vídeo cabuloso para vocês. Bora, tropa! Bora aqui, bora. Do prata ao global. Daquele jeitão, hein? Salve, tô B. Ô, Xuxa. Tô B também. Rapaziada, o ping dos caras é muito alto no time. Já percebi isso aqui, olha. Então, já prepara para tomar bala correndo. Tá ligado? Os caras vão abrir pixel correndo e tudo. Então, nós jogar aqui de AWP e tudo. Vamos tentar dar aquele contatinho no meio, buscar aquela informação, etc. Ó, não fizeram barulho, então provavelmente vão vir MF. Vamos esperar os caras passar. Só que passar, nós vem, olha. Nada, banana. Só que aí tem um camarada super atrasado. O cara tá lá na base até agora. Que isso, gente? O time dele todo rushando e tá marcando base. Sem nexo. Rapaziadinha fez um MF. Táticozinho todo pelo MF naquele jeitão. Vamos dar, forçar aquele Tem scout aqui, tiro mano. nele. E vamos tentar pegar o cara no meio, tá ligado? Que ele vai vir reto. Eu nem aqueci ainda, tropa. Eu tô mais lerdo que tudo. Uma semana sem abrir o CS. Posição HIV, vou. O cara vieram MF, rapaziada. Então, vamos fazer o bagulho aqui, olha. Recuamos. Que isso, gente? O cara só comeu de Glock. Caraca, só tem maluco, Zé. Ó, rapaziada, já percebeu que os caras estão jogando bastante individualista. Então, a gente vai ter que dar um rede anular isso, entendeu? Você vê que rushou um sozinho, aí vem outro cara pro NIP, aí vem todo mundo muito separado. Então, vamos ter que bater nisso aí, cara. Vamos ter que punir esses caras aí, tá ligado? Eu não previ, mano, na hora que o cara recuou no chute, eu pensei que ele ia voltar, tá ligado? Porque o parceiro tava dando a volta NIP. Só que ele veio e saiu correndo com a Glock dele. Vamos picar nesse meio aqui, vou tentar matar alguém, família. Eu fiquei dando bomba, hein? Só uma bomba. Aí, ó, pegamos o cara aqui, vamos tentar pegar MF. Ó, família, Joguei fica possível ligeiro que os caras você. dominaram a banana. Já Você dominou. Eu cheguei aqui, não tem ninguém? Certeza? Ó, só uma molotov, sim. O cara falou que já entrou lá Joguei já. piscina. Vou caixão. É, não sei das que eu tomei, não. Ah, tem Nossa, cara, não. tá pra... Mano, não tá fazendo muito nexo a gameplay, Mais um, pra cara. mim. Olha, se você perceber, rapaziada, tem um moleque na base e tem um cara no bombe. Era o alto, mano. Eu não tô vendo sentido. Calma agora, morre não, morre não. Isso aqui não é um hit muito bom. Olha isso, gente! Que isso, meu Deus do céu! Que crime! Aí, se esse cara fizer a mentoria, eu ensino ele a acertar tiro. Ele deu a C4 de bandeja. Nossa. Rapaziada, esse Qwert aí tá errando todos os tiros por um único motivo, cara. Você percebe que toda vez que ele vai atirar, ele atira correndo. Ele não para o boneco em momento nenhum, tá ligado? Vou bangar uma por cima do muro e tentar dominar essa banana. Aqui, ó. Ó, você vê que já fizemos tudo aqui. O moleque do meu time tacou sozinho. tudo, mano. Olha, você vê que a galera não sabe muito. Não tem muita noção de domínio de espaço, né, rapaziada? Porque você vê que ao invés dos caras abrirem junto comigo e tal. Porque o segredo da banana, família, não é tacar as bombas e ficar recuado. É tacar as bombas e rushar. Tá, vou fazer uma pop aqui. Vou comer esse smoke, velho. Beleza, topa. Ó. Sério mesmo. Tá aqui. Que isso, velho? Essa, viado.
Eita, não tô entendendo nada dessa gameplay. Pode ter ido pro NIP. Olha esse cara atirando. Tá melado. Tá melado. Mano, que é isso, gente? Eu não tô compreendendo a gameplay, Zé. Eu tô perdido. Esquece. Eu tô perdidaço. Viado, eu tô muito tempo sem jogar CS, mano. Eu tô torto. Eu vou rushar naquele tapete ali, família. Já percebi que os moleques tá trabalhando bastante. Então, vamos rushar naquele tapete ali e pegar os menores, tá ligado? O cara tá tomando tiro e não fala nada. Mano, 5-0, velho. Dá pra pegar, mano, mas tem que só ficar um pouco mais vivo. Tem op CR, tem MF. Tem aí, mano. Passou. Caraca, mano, os caras, eles correm muito com o boneco. É muito difícil tocar tiro. Eu sei que eu tô errando, mas... Tem que arrumar uma desculpa, né, cara? Voltei, voltei. O moleque tá na base até agora, viado. Rapaziada, tem que. Esses caras aqui, quando eles não sabem jogar, tem que sair rushando pra cima deles, entendeu? E não pode deixar os caras gostar do jogo, não. Olha lá, cara, o que que eu tô jogando? Isso aqui não é CS, não! Isso aqui é Valorant! O que que eu tô jogando? Parece que eu sou o TR e eles são os CTs, que eles estão voltando pra me marcar. Que da hora, mano. É o contrário, Zé. É o contrário, eu não consigo entender nada aqui, mano. E Isa, tô mais perdido que o Batman. Acho que de TR vai ser mais fácil, família. Bora lá, bora lá. Vamos usar esse tapete de nuvem, mano. Vamos ver o que, que vai não, dar. Não, tapete não, vou tentar punir no campo. Entendeu? Olha lá, velho. Olha o cara, dou a caça. Ainda me... Oh, não é retiro não, tá ligado? Vamos agressivar aqui, família. Ó. Para de ruxar, mano. Deixar os caras aqui, tá ligado? Mais um banana, acho. Ó, o outro moleque tava no MF, família. Tava não, tá na... Que isso, velho? Tô perdido. Tô perdidaço de catupiry, Zé. Guys, não tem como jogar de alpo em cima desses caras não, sabe por quê? Porque como os caras são igual formigas, eles brotam muito do nada, entendeu? Sei que do nada tem alguém. Eles são muito individualistas. Então... É muito difícil puxar a Alp, porque eu vou morrer desprevenido toda hora. Tô morrendo de M4. Mas é isso, ó, percebendo aqui. Ó, mano, vamos tentar fazer um pagode no meio aqui. Eu não sei se o moleque tá acelerando no meio, tá ligado? Mas eu vou fazer um pagode nesse meio aqui. Vamos ver se vai dar certo essa jogada. Essa jogada aqui é muito boa, tá ligado? De você fazer o tatu. Molotov lá na frente. É, eu fiz errada. Nada, nada. DMF, vamos rushar, tropa. Tira a cara, tira a cara. Faz barulho não, que é pros caras não escutar, mano. Pode ter errado, hein. Os caras erram, mas tem fone. Ah lá, viu? Olha essa... Mano. Deus, o cara não sai da base, não. Vai lá. Toma essa ganha no pé aí, ô. Pega minha AWP aí, ó. Ó, isso, mas rapaziada, os caras tentou fazer bastante pressão na ali, tá ligado? Mas não deu certo. A chance aqui CB agora é muito grande. O interessante da banana, família, é a gente fazer as bombas e abrir pra tocar tiro. Não é ficar parado lá atrás não, entendeu? Aqui, ó, uma autovizinha curta pros caras não comer, tá ligado? Aí, ó, viu? O cara tentou comer e abre, olha, abre pra tocar tiro, olha. Entendeu, ó? Tem que abrir, guys, tem que abrir. Tem que abrir, tem que dar firme. Abre e dá, família. Ó, smokeamos tudo, o C4 tá aqui naquele naipão. Ó, vamos popar aqui, vamos comer. Beleza, bora. Olha o menor, Zé. Não quer sair da... Ô, tá vendendo alface, tá vendendo melancia aqui na feira. Certeza. Agora, família, vamos tentar dar aquele piquezinho do device pra poder pegar o cara lá da caverna, tá ligado? Vem aqui no chute naquele jeitão. E, família, não se esquece de correr lá no canal de vlogs, mano. Só tem vídeo novo lá, hein. Chega lá, hein, com dois pés na porta. Link tá na descrição. Aqui, ó. Falei o devicezinho, rapaziada. Vamos esperar, os caras fez bom, fez tudo. Daqui a pouco nós abre. Ô, meu Deus, aí sai da minha frente. Caraca, mano! O moleque simplesmente entra na minha frente e... 2,5. Puxa a arma, mano. Manguei uma.
Ah, mano, eu vou picar a Xuxa. O moleque tá na minha frente, cara. Que sacanagem. Ainda fica xingando os caras no chat, olha, olha. Mano, vamos picar banana aqui, né? Melhor respawnar daquele jeitão. Não vou fazer bomba nenhuma, só vou chegar, abrir e dar, mano. Olha esse menor, mano. Bora ligar, Caio. Bora ligar. Tá bom? Quer ligar agora? Ah, o cara me empurrou, mano. Liga, liga. Lá é ele. Não, tem que ligar mais madrugada. Ah, agora foi o pique. O cara me empurrou legal. Oh, meu Deus, gente. Esse é o maior problema do pessoal que joga CS, mano. Quer bater banana, mas não rusha. Tudo meio, mano. Tudo meio. Tudo meio. Vamos rushar? Tudo meio lá, olha. Spotou três no minimapa, família. Vamos chegar igual um doido aqui, guys. Ó, o cara foi. O problema, rapaziada, é esse. Eu não sei se o cara vai estar marcando aqui essa p*** desse smoke. O cara tá olhando costas ao invés de dormir na bomba. É tudo doido. É tudo louco, Zé. Aí é miado. Areia miado, beleza. Tá miado aí, mano. Ó, pegou a areia. Fica se preocupado, hein. Tá muito, cara, que plantou. O cara, ao invés de ele dominar o bombe e plantar a bomba, ele smoke as costas, sem informação nenhuma, e depois tá marcando a smoke. Isso daqui não é um rate embaixo, não tá? Ó, mas assim, os caras têm um rate de 11 mil, 10 mil. Mas a gameplay é de mil. É de mil! Não tô compreendendo, Zê. Que isso, Zê? Outro CS, mano. Outro CS2. Vou abrir aqui, velho. Tô nem aí. Se der ruim, já deu. Tem cada MF aqui somando com o parceiro? Tem MF. Que é o seguinte, família. MF tem, né? Ó, tem MF aqui. Boa, pegamos. Fica ligeiro aqui. Ó, tem um moleque na caverna. Vamos pegar ele? Vai lá, olha, o cara vai rasgar aqui, família. Entrou. Né, o cara matou B e vai entrar B, mano. Ah, banana, desculpa. Fica ligeiro que ele pode plantar a bomba e querer antecipar CT, tá ligado? Então, vamos fazer uma pop aqui. Eu acho que ele ia matar, não. Vai lá, rapaziada, vamos... Ó, round eco dos caras, já percebi que os moleques de TR estavam jogando full recuadaço, todo separado, todo esquisito, mais doido que o Batman, mano, quando sequestra o Robin. Mas tá de boa, mano, nós vamos chegar seguindo aqui, ó, vamos abrir meio, vamos dar aquela abertura firme e dar firme, fechou? Abre e dá firme. Olha o tático dos caras, eles comunicam pra MF, só que eu não vou não, tático feio, tático ruim, cara. E ruim já não basta eu, mano. Olha esse menor, Zé. Olha o menor, Zé. Olha o menor. Cá, bomba dele mais torta que meu olho. Ó, fez outra bomba do Nip. Tá vendo que tem cara Nip. Fica ligeiro, né? Olha esse cara, Zé. Olha o doido. Ó, volta, só volta. Vai B. Gira. Fica aqui, ó. Enquanto o time vai, eu vou mirando. Entendeu? Muito não. Ah, mano, eu vou lá, velho. Eu escutei o cara pulando, mas achei que era do meu time. Porque, tipo assim, já tinha um moleque do meu time ali naquela região. Ah, Azul, abre. Abre, Azul. Fica vivo. Aí, ó. Tem que abrir, tem que dar, fica família. Vivo, fica vivo. Ele quer brincar, mano. Ele quer brincar, Zé. Ele quer brincar, já percebi que os moleques gostou de fazer um pagodezinho no meio ali, tá ligado? O que eu vou fazer? Vou tacar aquela flashzinha de cria. E a flash, rapaziada, não é tacando da base. Aqui, ó, tropa, você vai vir aqui, rapaziada, ó. Vai tacar a flash reto aqui, olha. O cara vai ficar cego, mas o problema é dele. Ninguém mandou abrir. O C4 tá comigo, mano. Fica ligeiro, e como ele tá dominando aqui, os caras podem... Ó. Fica ligeiro, hein, que a banana não foi dominada não, entendeu? Tem tapete, cara. Aí dominou ali, deixa ele ir. Banana tem avançado. Peguei um aqui. Vamos olhar esse bombe todo aqui, rapaziada. Eu vou plantar essa bomba aqui, vou garantir, porque a chance do meu time morrer é grande. Os moleques são bons lá, mano. Magicamente. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Olha o Zé Bombinha. Olha o Zé Bombinha, Zé. Esse menor, rapaziada. Achei. Pegamos, beleza. Os caras adoram ficar marcando assim, rapaziada. Ó, agora, vamos fazer... Ah, sério, mano? O parceiro dele acaba de morrer, ele vai lá e fica carro, sozinho. Qual é, mano? Qual é, P90? Tá errado? Não tá, cara. Pegou o cara errado, né, rapaziada? Esquece.
Tem mais um na banana. Olha isso, velho. Vamos otavar essa banana aqui. Vamos pôr respeito aqui, rapaziada. Que é pra esses caras parar de ficar folgado. Ó, os caras deu back, entendeu? Vamos lá. O cara voltou pra me marcar! Que esse moleque tá arrumando? Aí, entra, velho! O cara conseguiu tacar com uma gaina. Não para, velho, não para, velho. Que para, velho. Mano, o cara conseguiu tacar a gaina em mim, mano. Não, fiquei com quase 50 e pouco, só que o Alpo tava mirado em mim, mano. Tá, eu strafei. Eu vou mutar esses caras do meu time, família. Papo 10 mesmo. Que falação da véio. Você voltou pra trás. Vai perder logo, vai. Nossa, não, não vou perder não, pô. Entra a banana, Zé. Vamos. Fumei uma vez ali, pô. Não, perder logo. Ficar se matando não. Esquece. Vamos banana, luchado, vai. Aí empata, aí vira 15, 13, sai fora. Ó, o moleque é desanimado, né, cara? Tá pesando tudo e só quer desistir. Por isso que é ruim. Tiltei já. Tem que tiltar mesmo! Tu tá afundando tudo. A culpa é minha que eu não tenho mic. Aí, ó. É, rapaziada. Mano. Vou pular pra esse nip aqui, família. Porque... Tá, cara, o time, não vem. O cara foi me buscar! Ele veio me buscar! Não! Os caras tá cagando e andando. Eles não se importam mais com a vida deles. Eu falei, não, achei que ele ia deixar, tá ligado? Não! O cara tá cagando e andando pra vida dele, filho. Ele fala assim, ó, tô... Ó, quem é você? Jogou onde? O cara mandou na minha cara, ele chegou no meu corpo e lançou. Quem é você, moleque? Nunca vi. Meu Deus, gente, tá muito difícil. O cara vai perder essa 4 lá, mano. O cara perdeu essa 4. Demora muito, mano. Como assim eu tomei, velho? O cara só fica na areia, esse cocô. Que isso, gente? Tem um moleque corrente P90 aqui, mano! Não vou perder essa p*** não, mano. Ah, agora vale ego. Vale ego. Duas smoke, molotov, toma um tiro e tá parado. Ô, irmão, tá chatão mesmo. É normal todo mundo ser chato? Parece, não dou bala porque eu não quero. É sim, claro. Fala 9 mil porque quer também? Eu empatei de você quer, irmão. Fala 9 mil porque você quer? Vai pegar a patente 3 aí, tô falando. Pô, a C4 vai longe, né, mano? Achei que não ia ali não, tá ligado? Eu não achei que matava ali no MF não, mano. C4 vai longe. Ah, eu plantei no Cold, né? 8/16, só fica enchendo a p*** do saco, cara. Moleque, que ruim da... Nossa, ele é rico. Ai, ó. Quer continuar uma p***? Vai, machão. Bota tudo. Vai. Acelera B. Do céu. Caio, conta pra eles o que nós fizemos ontem, machão, gostoso. Aí essa molotov aqui, tropa. Ó, os caras acelerou lá, tropa, vamos lá. Boa, Caio. Tapete, verde. Peguei. Just plant the bomb, my friend. Smoke a Xuxa aí, Verdade. Smoke a Xuxa pros caras. Ah, smokeou pros caras mesmo, literalmente. Tira a cara, Verdade. Aê, moleque. Calma. Calma.
calabreso tá tiltado. Cocô vai vir forte hoje à noite. Marcar essa meia aqui, ó. Vamos esperar o cara rushar. Ih, fez uma bang. Ih, foi smoke. Eu achei que era bang. Viajei, Zé. Tem um moleque cimento. Eu que não vou ficar aqui, porque esse moleque vai vir correndo igual um doido. Deve ter alguém baitando. Ele não vai estar escondido à toa, não falei, ela? Não disse? O cara smokou pra eles, mano. What the f***? Amigão smokou pra eles aqui, mano. Eles ajudando. A gente infiltrado. Areia, certeza. O cara dorme na areia, velho. Tá aí. Cara, por que que os caras comem posição sozinho no fufu? Isso é que eu não compreendo. Família, vou picar Zayu, mano. Acho que vai dar bom, hein. Dá aquele piquezão do Zayu aqui, naquele naipão, fechou? Mas trava não, velho. Pô, velho, trava não. Qual é, mano? Ah, tô tentando recuar com o boneco, o cara tá atrás de mim me travando, mano. Pegou. Vai atirar. O cara só apertou W nas costas. Ô, oh, mano. Olha esse cara jogando, cara. A coisa mais feia que eu já vi na minha vida. E é tóxico ainda, tá ligado? Olha isso. Olha o cara. Esse cara tá trolando pra caralho, mano. O cara é um arrombado, cara. Tá ligeiro. Tá no cold aqui, rapaziada. Mano, eu vou valorizar essa vidinha aqui, família, porque a chance de perder é grande. Tá ligado? A chance de perder é muito grande. Fica aqui, ó. Aqui. Três, dois. Nada aqui, mano. Segura H. Ó, os caras fizeram barulho lá, rapaziada. Vamos chegar somando lá pra poder matar os moleque. Deve estar execando bomba, algo do tipo. Falei, mano, tá ali. Nossa, velho, esse moleque. Pode canal, velho. Tem leaper, tem p nenhum. Que é f, mano. É complicado, o Caio tem a vida muito ruim, velho. Aí que tem que trollar a partida pra compensar o f***. Vocês fizeram pior que CD que lançar aí agora, hein? Não tem NIP, tem NIP, não tem Xuxa, tem nada. Só usou esse tapete, mano? É, pra quê? Fez dois no tapete que tá certo, o resto tá errado. Ô, mano, sério mesmo. Pela aparência deve ter uns 40 anos, ô Caio, mas pela mentalidade, parece um pirralho de 15. Mas tava rushando o tapete, mano. Certeza que esse moleque deve ser um otário. Cala a boca, maluco. Toma no seu. Mata aí, mano. Pelo menos você consegue, vai lá. Eu não tô na minha conta, então não muda nada pra mim, rei. Ah, não também não, tenho 5, velho. Ah, legal, cara, legal. Continua sendo um ruim. Toma banas W. Legal, cara, legal. Você só mata beitando. Mas como pessoa, você nunca vai evoluir, cara. Você só mata beitando, mano. Sim. Sou eu mesmo. Cocô. É mesmo? Sou eu. Otário, mano. Otário, sério mesmo. 40 anos nas costas, esse moleque é uma criança. Se você quiser mandar ele, cara, vamos lá. Número 9. Zona 0.
Aí vai ver quem é machão. Se desce o beco, não vai dar. Tá, cala a boca, mano. Aí você vai ver quem é o machão de net. Eu sei que você não teve amor materno e tudo, mas tá de boa, relaxa. Ah, você tá maluco. Parece um tiozão xingando. Não faz um entre, só joga de. Calma, cara, você vai infartar. Calma. Respira. Eu não, tô dando a respira. Tô brincando. Ah, rapaziada. Tapete xuxa. Cansei, galera, sério mesmo. Ah, depois você olha lá no YouTube lá. O grande Caio. Fechou, valeu, mano. Manda o teu vídeo pra ele, pra ele aprender o básico. Relaxa, relaxa. Deixa ele, a vida dele é muito boa, mano. Ele se sente importante porque é babaca. Penthouse, shake up, filling up, day cup. You ready, shit, raise up. I'm ready for confetti and party until it's gone. How long we get it right?